em conjunto. Mãos à obra! Você quis dizer patinha? É, acho que tem razão. Poder de filhotinhos já deve funcionar. Trabalhando em conjunto. Oh, pega essa garrafa, jogue para lá. Vamos chegar até o fundo da grande pilha. Tem algo embaixo dela e nós acharemos. Vamos chegar até o fundo trabalhando em conjunto. Mãos à obra. Você quis dizer patinha? É, acho que tem razão. Poder de filhotinhos já deve funcionar. Vamos chegar ao fundo trabalhando em conjunto.